deve ser na idade. Acho que o mundo vai charme e quem me sabe como encantar. Por isso sou levada e vou nessa magia de verdade. O fato é que eu sou amiga, ele me intriga demais. É um mundo tão novo. Que mundo mais louco, até mais que eu. É febre, é amor, e eu quero mais.